festa do Sabugo, que começa hoje e segue até o sábado, né? Aqui comigo o Haroldo Gomes, ele que é da Fundação de Cultura do município de Parnamirim, e a gente vai conversar sobre a tradicional festa do Sabugo. Bom dia, Haroldo. Bom dia, satisfação estar por aqui. É isso aí. Teve uns anos que a festa não foi realizada, mas desde o ano passado retomou com força, a força da tradição, né, Haroldo? Retomou, retomou. A gente, a festa, ela nasce meados dos anos 80, né? E ainda na administração do ex-prefeito Bandeira, seu Bandeira, e traz uma tradição muito forte de nascer junto com uma banda que existia na cidade chamada Chachado. E o Chachado foi uma banda que percorreu o Nordeste, fez atividades, participou de atividades juninas em importantes cidades nordestinas, como Caruaru, Campina Grande. Foi uma banda que circulou muito na época. Depois, a festa passou um longo período sem ser realizada, acho que 15, 17 anos. Por quê? Por desinteresse da administração? Eu não digo da população, não, porque o povo gosta de festa, né, Haroldo? Às vezes as administrações tendem a criar outras formas de mobilizar a população, né? Mas essa festa, ela tem um vínculo forte com a cidade. E em 2014, a gente ensaiou retomá-la, e agora, 2017, ela voltou com bastante força, e o prefeito Taveira está investindo muito. Roçando Taveira, né? O evento vai acontecer em que local? Ele é gratuito, né? Ele é gratuito, ele é aberto à participação da comunidade, ele acontece durante 3 dias. E vai ser na Coabinal, né? Exato. Começando hoje, vai ser na Coabinal, em frente à prefeitura, na Avenida Castor Vieira Regis, em frente ao teatro. Está sendo montada, terminando de montar toda a estrutura. E está tudo pronto para a gente ter uma... As atrações, o povo quer saber das atrações, Haroldo. As atrações, nós temos um formato, a nossa festa, ela tem um formato bastante cultural. Né? Ela tenta privilegiar muito o que a gente tem no estado de produção musical, até porque nós temos visto que nos últimos 15, 20 anos, Natal e o Rio Grande do Norte, Parnamirim, tem produzido muita gente boa na área da música. Então a gente aproveita esse potencial. Então a festa, a programação dela tem sempre uma parte de brincadeiras populares que a gente resgata, como o pau de sebo, quebra-pote, a corrida no saco. Tem uma sequência de apresentações de dança, quadrilhas juninas, grupos de dança, dança popular. E tem as apresentações musicais que passam dos trios de forró pé de serra até bandas e artistas mais com a estrutura maior, mais consagrados. As nordestinas estão na programação, né? Hoje nós vamos ter, bem, de forma bem especial, nós vamos começar lá com o Balé Terras Potiguares, de Pacifica, que é um grupo de dança que tem tido um trabalho bem bonito. As quadrilhas juninas Tradição e Espaia Brasa, 2 trios de forró pé de serra, Dex do Acordeão e Forrozão Solo Ar. E aí temos as apresentações de Selminha e Elton Luiz, do Cebola Ralada, 20 horas, Cebola Ralada, Jaina Elne, 22 horas, e o Forró Meirão encerrando a noite, à meia-noite, sobe ao palco. Isso só hoje, que é o primeiro dia. Amanhã. Você tem a programação aí? Amanhã nós temos a programação do palco, a rotina vai ser essa, começa com os grupos de dança, trios de forró pé de serra, quadrilhas, sempre às 18 horas. E amanhã nós vamos ter o Forró D2 como a principal a atração do meio da noite, 22 horas, e fechamos com o Irã Barreto. E vamos ter, no início, às 20 horas, a Priscila Brau, que é uma artista da cidade, que tem tido um desempenho muito bom. E isso é bacana, né? Você abrir o espaço para talentos locais. Com certeza, né? Tem que ter. E aí, no sábado, nós vamos começar um pouco mais cedo. Vamos começar às 16 horas, que a gente quer fazer uma programação para as crianças, com um grupo chamado Brincantos. Vai ter uma atividade especialmente para crianças. 18 horas a gente tem o Padre Caio Cavalcante, que vai fazer uma participação aí especial, pediu para estar junto com a gente. 20 horas vamos ter as nordestinas,
Campinas. 22 horas estamos trazendo o Silvério Pessoa, que é um artista pernambucano já bastante consagrado, Silvério. E fechamos a noite com Nara Costa, que é um artista também potiguar, local, mora ali em Nova Parnamirim. É uma menina que tem feito um trabalho bem bonito. E vamos com muita alegria. É. E pelo que você falou aí das atrações, tem atração para todos os gostos. Todos os gostos. Todas as idades, né, Haroldo? Para todas as idades. É uma festa para família. Tradicionalmente, a Fundação Parnamirim de Cultura, a Prefeitura de Parnamirim, tem feito essas atividades voltadas muito para a família, inclusive o nosso carnaval, um carnaval que a gente tem forçado muito para que ele seja uma atividade voltada para as famílias, que envolva crianças e adultos e idosos e as mais diferentes faixas etárias. Por que Festa do Sabugo? Explica para Festa do Sabugo é um nome que vem... A Festa Junina... Ela é anterior ao nascimento de Jesus, é uma manifestação hebraica, né? A festa da colheita era chamada de festa joanina, por isso que chega no junina, né? E está muito relacionado com a colheita. No Nordeste, a colheita do milho, né, proporcionou esse momento das pessoas se encontrarem. Então, as festas juninas, tanto é que a gente sempre chama juninas e a nossa é julina, porque acontece no mês de julho. Exatamente. Só que o milho já acabou. Quando a gente faz festa, fica só o sabugo. Daí a tradição de ter a festa do sabugo. Eu fiz a pergunta porque às vezes a pessoa vê o nome de uma festa, não sabe que tem uma história ali por trás. Tem uma coisa boa. Você vê, remonta lá o período dos hebreus. Exato. Né? Exato, e vem até hoje. Quer dizer, é bom as pessoas procurarem saber a origem das coisas. Muito bacana. É, eu lhe pergunto, aproveitando sua presença aqui, você que é presidente da Fundação de Cultura de Parnamirim, como é que está o uso do teatro municipal, um belo teatro, um belo equipamento de cultura aqui do estado do Rio Grande do Norte? O nosso teatro ele foi construído e a princípio não foi pensado, não foram feitos os projetos de mecânica cênica. E nós sofremos um pouquinho com isso, mas atualmente a prefeitura tem feito um investimento importante. O prefeito Rosano Taveira autorizou a gente, adquirimos agora todo o material de iluminação cênica do teatro, que é um material bastante caro e um material bem moderno. Nosso teatro vai ter uma das mesas de iluminação mais modernas aí do Nordeste. Que bom. Então, a mesa que veio de fora já chegou, está no teatro. Para poder abrigar, para poder atrair grandes espetáculos. Exatamente, né? Mas ele não é só a sala de espetáculo. O nosso teatro ele é uma casa que abriga um conjunto de atividades de formação. Então, por exemplo, hoje nós temos por semana, nós atendemos 580 meninas na área de dança, especificamente na área de dança. Balé, dança popular, dança contemporânea, capoeira. Então tem uma participação muito forte. Temos 250 na escola de música. Nossa escola de música trabalha com sopro, percussão e bateria e canto também. Aí temos mais uns 40 no teatro, numa parceria com Klaus Shakespeare, que botou, por exemplo, ano passado, 10 dos 40 alunos do curso de teatro da UFRN saíram das nossas oficinas de teatro em Parnamirim. Então, quer dizer, um trabalho muito forte de formação, com certeza, de qualificação desses jovens e profissionais. E estamos envolvendo também os cursos livres de cinema, que nós pegamos aí um semestre. Esse ano o Parnamirim está completando 60 anos e está sendo pensado uma programação especial, final do ano, né? O aniversário da cidade, aniversário da emancipação política é 17 de dezembro. E a prefeitura está pensando toda uma programação para o período, para celebrar com bastante força. Temos alguns projetos acontecendo no teatro, Cena Musical, que é um projeto inspirado no antigo 6 e meia, que acontecia aqui no Alberto Maranhão. Acontece uma vez por mês, sempre com uma atração de fora e uma local. Estamos indo para a terceira edição. Tem a Sexta do Riso, também acontece todo mês no teatro. Então o teatro está bem mobilizado. Por exemplo, de outubro a dezembro nós estamos com todas as pautas, todas as datas dele, de terça a domingo, fechadas. E tem que movimentar, porque tem que dar opção para os jovens.
para evitar droga, para evitar a bandidagem, a criminalidade. E é com esporte, lazer e cultura que a gente evita que muitos jovens se percam. Exatamente. A prefeitura tem feito assim um investimento muito importante naquele espaço. Tem outros espaços na cidade que a gente tem buscado também investir e oferecer à população a oportunidade tanto de usufruir de grandes espetáculos como também de participar de atividades de formação nessa área da cultura. É isso aí. Para terminar, faz o chamamento para a Festa do Sabugo, que começa hoje em Parnamirim e segue até o próximo domingo. Vai lá. Pois é, todo mundo em Parnamirim e nos arredores está convidado, as pessoas estão convidadas a participar dessa festa. Natal também, dos municípios. Natal, dos municípios vizinhos, a aparecer, porque é uma festa familiar, é uma festa para a gente encontrar os amigos, conversar e brincar com muita alegria. Hoje a partir das... segurança. 19 horas? A partir das 18 horas. 18 horas, na Avenida Castro Vieira Regis, ali no, na Coabinal, né? Local tradicional dos eventos que ocorrem no município de Parnamirim. A gente deseja boa sorte, com segurança. É interessante isso aí, eu ia perguntar. Exatamente. Está garantida a segurança? Está garantida a segurança, fizemos já contato com a Polícia Militar, a polícia vai estar presente e a gente está tomando todos os cuidados possíveis. A parte de estrutura do município também de segurança. Exatamente, né? Para a gente poder ter uma festa na paz. Tradicionalmente os nossos eventos são muito tranquilos, mas... Festa da família, é sempre, né? Bom, festa da família, né, Haroldo? É sempre bom cuidar. É isso aí, tem que ficar alerta também, né? Exato. Confiar porque às vezes acontece os sabores e as incertezas. Obrigado, Haroldo Gomes, presidente da Fundação Cultural de Parnamirim, Fundação de Cultura de Parnamirim, que cuida não só, claro, da Festa do Sabugo, mas de outros eventos, do Teatro Municipal também, lá de Parnamirim. Obrigado e parabéns pelo trabalho. Muito obrigado. É isso aí, a todos um bom dia. Jornal 96 vai ficando por aqui. Daqui a pouquinho tem Padre Nunes, Fé na Vida. E siga com a programação da 96. Eu volto amanhã, hein?